isto, o temporal, não é problema para a poesia. Porque, segundo reza a lenda, o maior monumento da nossa poesia épica resistiu temporal ou naufrágio e será algo mais. Portanto, é uma chuvinha destas que vai derrubar o Rui Belo e companhia. Bom, não sei se vocês se aperceberam, eu tenho de estar sempre a falar na primeira pessoa do plural. E estou só cá eu. E eu não sou como a Fernando Pessoa, não tenho heterónimos. Tenho um ortónimo e já dá muito a fazer. Verdade se diga. E, portanto, assim sendo, este recital, digamos, é resultado do trabalho de mais três companheiros, e que eu vou começar a chamar aqui ao palco, este palco raso, e começava por ordem alfabética, ali o amigo David Maciel. Faz favor, David. Piano e outros teclados. David. É só afinar o piano. Arrefece. Com o tempo espera o piano arrefece. Com chuva. Não é? Corrigir, até conquistar a naturalidade, se possível, a simplicidade, que são uma conquista e não um dado gratuito dos deuses. Mas há mais. Eu vou chamar mais. Vocês preparem-se porque temos Eduardo Abrantes. Também no piano e outros teclados. Para completar este quarteto, como não podia deixar de ser, uma voz feminina. A Francisca Patrício, muito conhecida, é o Enes Herdós. Voz. E para terminar... Não toca piano, é voz. E para terminar, apresento a voz que nos faz falta e que teve este trabalho todo sobre o Rui Belo. José Baião. Obrigado. Primeiro andamento. Efeitos secundários. Banho lustral de ausência a este tempo, de pés postos na terra em puro esquecimento. E vamos-nos perdendo de nós mesmos, vamos dispersos em bocados, vítimas do vento, ficando aqui, ali, em algum lugar que amamos. Nada mais do que terra, a quem o corpo nos prometa. Quem somos? Que dizemos? Reunamos um dia
toque na trombeta. Se arredondam e já nas praias nascem as primeiras ondas e volta sobre o mar a ave solitária, o homem enche o ar, o peito vespertino, arranca o corpo à chuva e às nuvens do inverno e chega a ter desejos de ficar. Mas em que rosto isento de contradição há dele peregrino erguer a tenda? Não há veracidade à sua frente a ruas. Caminha ante Deus como se visse esse Deus invisível. Florescem, quando passa, contraditórios clarins cantando cada um sua ideia diversa. Nenhuma o levará à pátria que procura. Tem outros tambores e ele tem a pesada cabeça entre as mãos caídas. Ele que desce ao fundo de todos os olhos, que nos trazem a alma à flor da pele. Também não será lá o coração ou a infância, quando a tarde morreres ou o outono vieres, o seu olhar é que as aves todas partirão. Aí temos o homem perto como nunca, nem ninguém, no chão. Em cima de meus dias. Muita gente me tem falado a meu respeito, mas quem me chamasse pelo nome e eu me voltasse, e nesse nome dito, nessa boca, fosse toda a minha vida, e eu morresse quando entre pinhais, quem me chamara a fechasse. Mas eu cresço e decresço, não reparo e anoitece, e já nem sei ao certo quantos dias meço. Regresso com o gado contra o sol rasante, mas é de neve ou fumo ou algodão que cobre as casas, onde regressamos atraídos pela luz que já nos campos se consome. Os ciprestes, os pássaros saúdam e eu passo, como o olho vazado, transpareço do meu passado e tudo esqueço e peço mesmo a Deus que esqueça quanto sou, além dessa medida simples onde vazou. Sabemos nós que a face de algum mar ao pôr do sol pode mudar, nenhum dia a dia consentir ao homem mais que amor na superfície dos gestos, porque troca a mais íntima morte que merece. Nada na minha poesia é meu. Juro por Deus dizer toda a verdade. Ponho a mão na cabeça, o dia é escuro e vago e eu respiro. Espero pela manhã como quem nasce. Ninguém sabe o meu nome, porque eu já perdi ao longe alguns dos olhos e fui feliz em cafés de província onde me vim sentar. Digam que foi mentira, que não sou ninguém, que atravesso apenas ruas da cidade abandonada, fechada como boca, onde não encontro nada. Não encontro respostas para tudo o que me perguntam, nem na verdade pergunto coisas por aí além. Eu não vivi em tempo algum. É de manhã, caminho, nem meus passos ouço, 80 passos diz que darei. Vão-se fechando os dois alinhamentos das moradas, arredonda-se o largo, alguns problemas camarários. Duvido de mim próprio, quem serei? O carro rega coisas tão profundas como esta. Meu Deus, que mal eu fiz!
Eu estive a dinar e vou talvez casar. Acordo e transistorizo os dois ouvidos numa música abundante. Muita gente me tem falado a meu respeito, mas eu cresço e minguo. Certas vezes anoitece. Sou coisa que se molha, encolhe e envelhece. Tudo me aquece e tudo me arrefece. 2 pés e 2 mãos, algumas pás da terra. E sabem mesmo que o meu nome é Rá. Por isso me conhecem. Sou a doença e sou onde me dói. Sou o sítio onde se nega que se morre. Tem graça a ver quem fala a meu respeito. Despeço-me da terra da alegria. Os pássaros da noite povoavam as tilhas desta minha solidão. O juízo severo dos seus olhos, de olhar onde cabia o pensamento, a luz e a sombra de uma geração, precariamente iluminavam uma alma que punha a salvação no mais profundo sono. Um castanheiro, filho descuidado do meio-dia, de uma ramagem lenta e ondulante, sorria com sorrisos litorais em um jardim em flor, o meu desejo. Homenageio aquela primavera, primeira primavera da amizade. Tudo era pensamento para ele, mesmo até caminhos que não levam a qualquer parte sabida ou sequer desconhecida. Belo país da arte, eu de saúde. As imagens levantam-se no ar e o mundo litúrgico, somente imaginado, repovoa as sendas dos amantes verdadeiros, onde as palavras só vinham depois. Põe a tua mão perto de mim, sob os lobos de pedra em cada capitel, oceanos de ouvido na memória. Esse país longínquo de onde venho, nuvem da vida sobre a minha morte, apaga o tempo de uma má reputação, antes da inquietação, do espanto, da vergonha, estrela da minha infância, ergue de novo, tu que eras para mim o sol, a lua deslumbrante, manhã da existência. Eis onde leva o meu apelo. Sonhos de dia, sonhos de mulher, o gosto do açúcar e do sal, os olhares de sombra e de mistério, o sentido e o símbolo dos sonhos. O que dirá de mim o castanheiro do outono, a estação do que passa e se desfaz? Esqueci a minha infância e não sei nada. Estou à sombra e espero. Alguém virá, sombria melodia do meio-dia, o perfume dos campos cavalgados, naquele luz do dia em que eu vivia. Alguém chegará desse distante bosque, onde eu errei a minha juventude, nas formas levemente tateadas pelos dedos. Não me demoro, ou moro em sítio algum. Já nada significam as palavras, neste deserto onde vigilo e estou desperto, terrivelmente só dentro da noite. Ali, no silêncio da floresta, o teu singular olor de singular mulher, crucifiquei a minha juventude. A vida tem aspectos criminosos, como a subida da chama silenciosa na haste da mulher que se procura. Não há nenhum regresso nos meus passos. A lua era outra lua de hora a hora. A natureza espera-me, faz-me sofrer. Troncos incendiados no outono, depois adormecidos no inverno. O aspecto humano de uma terra cultivada. Melodia da voz que abre os corações, pássaro disparado pelos ares, a gratidão que cega a solidão. Tudo
Tudo aquilo era belo e era bom. Sabia a alimentos e a paz, a homens, a calor, a infância e lar. Ela trazia amor nas suas mãos. Sorri, sofri, a noite era já negra. O amor é coisa débil, fugitiva, onde não cabem coisas sedentárias. Agora, arrebatado e empreendedor, ingênuo como jovem, mas depois iniciado e requintado e até calculador, olhar, sentir, chorar e tatear diversamente cada uma das mulheres, ou na sua singularidade. As noites já começam a ser frescas. Será pelos começos do outono? O vento do outono é agora úmido. Há um silêncio até ao fim do mundo. Às vezes, quando falas, tudo neva sobre as folhas. Longo tempo revestindo as árvores, durante o dilatado outono, somente agora, verdadeiramente moribundo, com as primeiras neves do inverno. Demónio de demência e desespero, estranha companheira dos meus dias. É a soledade das noites de inverno. Descia no meu corpo solitário e nu, quando sentia longe das habitações humanas, da casa acolhedora ao cimo do inverno. A fome murmurava no meu corpo, o meu desejo ardente de salvar-me, de cantar os velhos salmos no altar do mundo, ameaçado, mísero e pequeno, no círculo rodeado do coração, desânimo da morte amargurada debaixo da folhagem já apodrecida, através das diversas estações de olhos divididos por florestas, de narinas abertas por balsâmicas violetas, bebendo as montanhas e as nuvens e a quente umidade sobre a terra. Acordaram-me os ramos do salgueiro. Os dias das imagens transbordantes, na embriaguez vasta dos espaços, na solidão desértica da alma, o meu amor profundo pela arte, o meu ódio selvagem contra mim. Nós mudamos de heróis e pouco mais. Sou eu, mais maduro e seguro do talento, não tenho paz alguma a teu respeito. Oh, Virgem vagarosa e concentrada, de um rosto calmo, belo e impassível. Oh, vida! Oh, minha primitiva mãe! Inacessíveis profundezas da lembrança. Oh, volúpia da noite! Oh, minha morte! E na sua pureza, a sua essência e simplesmente a minha humana mão. O jogo da ambição. Um simples jogo. Hei de saborear o mundo, o seu horror, fealdade, beleza e harmonia, ver passar o inverno e o verão e sentir solidão e alegria. Quando por vezes paro de cantar e vejo umas deslumbrantes ombros femininos de gigantescas estrelas nos cabelos, quero sentir-me atado ao respirar da casa, ver-me sensível para boas estações, irmão somente de inocentes animais, ao sol, ao nevoeiro, à chuva, à neve. Ser no meu coração uma criança, viver num mundo sempre renascente, ser consciente desta vida instável, saber que em meio dos espaços infinitos circula em mim uma porção de sangue quente, sentir em mim a marca da puerilidade vagabunda, familiar da morte a cada passo. E a mãe eterna, de olhos de medusa, atravessava o país dos mortos, no canto alegre e grave dos seus passos. Olho a marcha da morte no teu rosto, um frémito ligeiro passa em tua pele. Vi a sonhar a égua da infância, chegou enfim o tempo do adeus. Ouço a canção efêmera das coisas, despeço-me da terra da alegria, já reconheço a música da morte. Severos surdos saem os teus sons, destino humano e estável, infimóvel. O seu pequeno pé, o seu pescoço branco, reflexo
ideal era recusa. Pelas alturas coloridas do outono, canto a canção inquieta do amor. Cabeleira precursora do amor, amor misterioso e perigoso, nada mais do que triste, triste apenas. Oh mulher loura, sorridentemente, dou-te um beijo alto como um sacramento. A despedida súbita do sol, despedida dos dias e estações, crepúsculo propício, oh Deus, a esta vida frágil a que aspiro. Triunfo sobre a vida fugitiva, ave entregada ao decisivo voo, pensamentos de eterna nostalgia, jardim de harmoniosos pensamentos. Dou-te de toda a alma o nome da ausente árvore, em flor no bosque, fonte no deserto. Odeio este tempo detergente. Odeio este tempo detergente. Um tempo português que até utilizou os primeiros acordes da Quinta Sinfonia de Beethoven como indicativo da voz do Ocidente, chamada atualmente a emissão em línguas estrangeiras. Um tempo que parou e só mudou o nome que puseram num mundo que muda as coisas que afinal permaneceram. Um tempo português que alguma vez até em Camões vê o antecessor e criador de coisas como a nada. Com a profética visão de quem consegue conceber tal obra, bem pouco literária por sinal, e só possível graças à visão de quem, com um só olho, vê as coisas 400 anos antes. Odeio este tempo detergente, de uma poesia que discreta até, se erótica antigamente, hoje se prostitui numa publicidade devido a algum poeta público que a certo detergente deu de repente esse teu nome musical de musa, a ti precisamente, a ti nesse teu rosto sorridente, onde o poeta público publicitário porventura viu sobressair o seu riso, neste território de alegria e a brancura mais alva nesses dentes a alvejar. E eu faço aqui, em todo este tempo detergente, quando sinto subitamente sem saudades tuas. Posso, que não seja odiar mais um meio que jamais tentaria impedir, evitar um tempo que consente até contente que faças dentro em pouco um ano mais, um meio onde, nem mesmo eu, mulher afinal, sei que terei de fazer para deter ao menos um momento essa tua idade, a tua juventude, se possível, anos antes de haver-te conhecido por acaso. E já é tarde. A cidade onde nascestes, a cidade que Unamuno diz viver, morrer apenas por amor. Amor morto ou mortal, mas amor imortal. Cidade, solidão, arruas, muita gente, os sons do sol, difusos e confusos, corredores da faculdade, folhas que se renovam, rostos que outros rostos tão finos, tão presentes, permanentes no sol anuantes, friamente destroem sem deixar sequer ao menos uma marca desta fria impassível pedra. O tempo, os sóis dos séculos, cingindo os cintos da cidade, dessa cidade onde o povo mora, no mesmo monumento destinado a exalá-lo. Cidade onde afinal a paisagem é pretexto para o homem. Cidade portuguesa, oh Portugal, oh parte da Espanha maior, maneira triste de ser Ibéria, onde da terra emerge o homem.
Sinta, Laranjeira, Espinho, praia, antiga, amiga e conhecida como a praia dos seus últimos passeios portugueses. Angústia, Atlântica e odor a campo, praia que só existe quando alguém a veste, coisa que foi somente quando a tua mulher a viste. Aqui em Portugal, aqui na vasta praia portuguesa, aqui nasci e ao nascer morri. Como morri, a morte que por sorte sempre tive, pesadamente do mais alto do meu peso, dos meus anos, em cada um dos sítios onde um dia estive. Aqui tive 16 anos aos 16 anos. Aqui só vejo peixe há muitos anos já. Aqui o meu chapéu de chuva mais ao sul aceita e enchapa o sol. Chapéu que fecho quando fecha o sol definidor do dia. Tive um passado agora inacessível, um passado tão alto como a torre do relógio da aldeia, que pontua a passagem do tempo. Um tempo não ainda detergente, um tempo afinal só visível no sensível alastrar de sombra. Ao longo desse pátio, só possível ao adolescente, que mais tarde e mais só, e de maneira mais sensível, mais só se sentirá no meio da imensa gente que se sentia ali, entre a andorinha e a nestreira. Não sabia então, mas dominava um mundo, esse mundo que me espero um dia ao fundo, lá, quando fim do dia sob o chão me afundo, e eu final em terra e em verdade é que me fundo. Mas eu aqui, completamente envolto neste tempo detergente, é da segunda-feira e da semana que preciso, pois posso lutar melhor por uma luz melhor do que esta luz do mar à hora do entardecer. É da cidade, é da publicidade, é da perversidade que preciso. E não tenho aqui na praia, não tenho nem o mar, nem tão rudimentar a técnica de olhar alguém das minhas mãos para me devassar a vã vida privada. É de inverno, é domingo, estou sozinho aqui na praia, regresso a casa à noite, apanho eu próprio a roupa no quintal e tenho a sensação de quem alguma coisa faz pela primeira e sente-me bem ou mal, que tarde toma agora o seu banho astral. A intertextualidade. É um diálogo entre textos, entre culturas. E o Rui Belo escreveu, para fazer aqui um pequeno interregno, para a Francisca descansar um pouco. E eu também. Desejariam alguns partidários sem saber de uma poesia irremediavelmente morta que o poeta não tivesse influências. Consideram eles a influência incompatível com a voz própria e, portanto, condenável. Ora, quer-nos parecer a nós, homens, antes de mais do nosso tempo, que só o poeta dotado de musa própria pode consentir influências e tanto mais consentirá quanto mais poeta for. A influência é um ato de homenagem porque só se é influenciado por um poeta que se admira. As obras singulares intercomunicam entre si e a arte é um grande empreendimento coletivo. Como, por exemplo, a construção civil. Esta é perdida.
Se se pode dizer que a poesia de um determinado país avança, é porque os novos poetas convivem e medem forças com as vozes extintas, mas ainda vivas. E depois conclui assim: ler alguém e não lhe ficar a dever nada é a maior decepção possível para quem tem na poesia a sua razão de vida. A grande poesia é uma poesia aberta, incompleta, imperfeita, à espera de que outros autores de talento a venham completar e aperfeiçoar, atribuindo a uma língua essa flor que é a linguagem encarada como um fim em si próprio. Portanto, a humildade e o conhecimento do ofício leva a que este homem nunca negue aquilo que ele próprio se serviu. E, aliás, quem tiver a oportunidade de o fazer, encontra na sua poesia, não vou estar aqui a citar esses exemplos, certos de outros poetas, de outras obras, certos que são tratados, completados, aperfeiçoados, digamos que trabalhados à sua maneira. Mas vamos já de seguida para o segundo andamento. Isto é uma sinfonia, tem 3 andamentos. Segundo andamento. Autorretrato. Estado civil, casado. Nacionalidade, portuguesa. Triste se alegra e sorridente. Quando triste, muito mais egoísta se veste e altruísta. Chefe só de família, olhar cansado. Calva prometedora, tendência obesa, à beira dos 40 anos de idade e ajojada ao peso de vários passados. Tímido e trágico e capaz de crueldades, tanta quanto tamanho o arrependimento, temendo hoje não tanto já fazer o mal, como fazer algumas ou pior, uma só vítima. Incoerente e instável, ora dados a bons bocados, como logo açoitado pelos ventos dos cuidados. Poeta para mais por condição, homem que só pensar sabe afinal fazer, que viva a arte, o amor à vida até como destruição. Digam vossas mercês, como deviam ser? Pois sempre assim seria inútil, mesmo renascer. História de um dia. A abóbada da tarde mais uma vez acaba, o sol a fechar sobre a minha diária aventura. Viro-no partir pontualmente à mesma hora, quando num pouco de dia, a um canto, sempre a um canto, já eu tinha conseguido arredondar uma íntima ampola de som para a palavra definitiva. E é mesmo soltá-la eu, que todo o dia fui para ela, quando ele me deixou e foi abrir outras portas, erguer verticalmente caídas esperanças e passar novas mãos por tantas faces mortas. Só me resta recolher o meu rebanho de pensamentos com um vago rumor de guizos, enquanto à beira-mar os camponeses deixam palavras não aladas
cair na água morta. Morro irremediavelmente nesses pensamentos que ainda agora o sol iluminava, enquanto eu os estendia e os recolhia e os orientava numa direção que convinha e os precipitava sobre o fumo de uma casa, sobre um buraco de luz ou uma coluna de fumo mais volúvel que um bando de pássaros. Morro mais uma vez criticamente completo. Todos os gestos, carregados com 24 horas de história de ventre ferido na aventura do restolho, petrificaram inevitavelmente na face orientada de uma estátua. Aqui ou noutro jardim, todo o caminho é de regresso. Amanhã serei outro. Lavarei os dentes com toda a solenidade, como antigamente meu pai antes das grandes viagens. Enquanto alguém, no espelho, se encarregará de olhar pelos meus olhos. Assim, sou passado de dia em dia, confiado pelo dia que parte ao dia que chega. Não venho do sino que ao longe toca perturbar as linhas de um rosto que recompus e pus de pé na atmosfera doméstica. Fechar um postigo pode ser um gesto cheio de significado, quando na arrumada paisagem cotidiana, a expectativa marcada pela funda inspiração nos revela 2 ou 3 nãos postas sobre a colina. Amanhã serei outro. Peregrino e hóspede sobre a terra. Meu país, meu único país, é sempre onde estou bem. Onde pago bem com o sofrimento, é onde, no momento, tudo tenho. Meu país agora são os mesmos campos verdes que no outono vi tristes e isolados e onde não me pedem passaporte, pois neles nasci e morro a cada instante, que a paz não é palavra para mim. O almoquer, a erva, o cegueira em flor, assegura um mínimo de dor indispensável a quem a felicidade que tivesse veria uma reforma e um insulto. A vida recomeça e o sol brilha. A tudo isto me chamam primavera, mas nada disto cabe numa só palavra. Abstrata. Quando tudo é tão concreto e vário. No meu país são todos os amigos que conquisto e que perco a cada instante. Os meus amigos são os mais recentes, os dos mais países, os que mal conheço e que tenho de abandonar porque me vou embora. Pois eu nunca estou bem onde estou. Nem mesmo estou sequer onde estou. Eu não sou muito grande. Nasci numa aldeia, mas o país que tinha já de si pequeno fizeram pequeno para mim. Os donos das pessoas e das terras, os vendilhões das almas no templo do mundo. Sou onde estou e só sou português por ter em Portugal olhado a luz pela primeira vez. A mão no arado. Feliz aquele que administra sabiamente a tristeza e aprende a reparti-la pelos dias. Podem passar os meses e os anos, nunca lhe faltará.
Como é triste envelhecer à porta, entristecer nas mãos um coração tardio. Oh, como é triste arriscar a humanos regressos e equilíbrio azul das extremas manhãs do verão, ao longo do mar transbordante de nós, no demorado adeus da nossa condição. É triste no jardim a solidão do sol, vê-lo desde o rumor e as casas da cidade, até uma vaga promessa de rio, e a pequenina vida que se concede às unhas. Mais triste é termos de nascer e morrer e haver árvores ao fim da rua. É triste ir pela vida como quem regressa e entrar humildemente, por engano, pela morte dentro. É triste no outono concluir que era o verão a única estação. Passou o solidário vento e não o conhecemos, e não sabemos ir até ao fundo da verdura como rios que sabem onde encontrar o mar. E com que pontes, com que ruas, com que gentes, com que montes conviver, através de palavras, de uma água para sempre dita. Mas o mais triste é recordar os gestos de amanhã. Triste é comprar castanhas depois da tourada, entre o fumo e o domingo na tarde de novembro, e ter como futuro o asfalto e muita gente, e atrás a vida sem nenhuma infância, revendo tudo isto algum tempo depois. A tarde morre pelos dias fora. É muito triste andar por entre Deus ausente. Mas, ó poeta, administra a tristeza sabiamente. Portugal, sacro profano, lugar onde neste país sem olhos e sem boca, hábito dos rios castanheiros constumados, país, palavra úmida e translúcida, palavra tensa e densa com certa espessura, pátria de palavra tem apenas a superfície. Os comboios são mansos, têm dorsos alvos, engolem povoados limpamente, tiram gente daqui, põem-na ali, retalham os campos, congregam-se, dividem-se nas várias direções e os homens dão-lhes boas digestões. Cordeiros de metal, ou talvez grilos, que a mãe aperta ao peito, os filhos a ouvi-los. Neste país de espaço raso de silêncio e solidão, solidão da vidraça, solidão da chuva, país natal dos bares, do mar, do preto como cor profissional, dos templos, onde a devoção se multiplica em luzes do Natal que há no mar, na pova do vazio. País do sino, objeto inútil, única coisa a mais sobre estes dias. Aqui é que eu, coisa feita de dias, única razão, vou polindo o poema. Sensação de segurança, com a saúde de um grito ao sol, combalido, tirito, imitador, de se poder estar só e haver casas, cuidados mastigados, coisas sérias, o barro sobre o aço, como o vento na água, país, poema, homem. Matéria para mais esquecimento do fundo deste dia solitário e triste, após as sucessivas quebras de calor, antes da morte pequenina, celular e pessoal, natural como descer da caminhonete ao fim da rua. Neste país, sem olhos nem boca.
O futuro é um país onde o puro pássaro é possível e sobre o leito negro do asfalto da estrada as profundas crianças desenharão as giz. Esse peixe da infância que vem da enxurrada e me parece que se chama sábel. Mas desenhem elas o que desenharem, é essa a forma do meu país. E chamem elas o que lhe chamarem, Portugal será e lá serei feliz. Poderá ser pequeno como este, ter a oeste o mar e a Espanha a leste. Tudo nele será novo, desde os ramos à raiz. À sombra dos plátanos, as crianças dançarão, e na avenida que houver à beira-mar, pode o tempo mudar, será verão. Gostaria de ouvir as horas do relógio da matriz, mas isso era o passado, e podia ser duro edificar sobre ele o Portugal futuro. Portugal, país possível que só existe no pensamento, disse o poeta. Um país encantado, talvez um Portugal interior, meu país de desistentes, memória daqueles desconhecidos, sob o pé cai o peso do esquecimento, não raras vezes, precocemente. Onde o poeta busca as suas origens, lugar de solidão do mundo, aonde o vento, sobre a pele do poeta, resgata da memória o tempo do esquecimento nessa terra calcinada. Ao mesmo tempo, solar e crepuscular. Em defesa do mundo de justiça e de verdade, país do navegador que povoou a história, país ausente de quantos nele e talvez por sua causa se suicidaram. Mas apenas país que é o passado e cuja capital se chama infância. País sem olhos e sem boca. Portugal fica em frente. Portugal não é pátria, mas país. Portugal, país morto no mar e na memória. Desencanto dos dias. Não era isto afinal que esperávamos. Não era este o dia. Que movimentos nos consente? Ninguém sabe como ainda é possível a poesia neste país onde ninguém, onde nunca ninguém viu aquele dia diferente. E vamos ao terceiro e último mandamento, porque já se faz um bocadinho tarde, não é? Aquele grande rio Eufrates, só para concluir, deixará o poeta anónimas algumas das palavras que Deus lhe pôs na boca, ou esses longos versos onde cabe a emoção? Quantas vezes, nesse obscuro instinto de escrever, o poema terá sido para ele mais que o lugar onde ia ver-se livre das palavras que o sobrecarregavam? Estará ele disposto a abandonar o requintado gosto que tem as leituras junto ao vão da janela? Senhores dos planos de urbanização, responsáveis pela paisagem, cuidado com o poeta na cidade. Não há nem pode crescer na rua árvore mais inútil que a palavra do poeta. Pequena história trágico-terrestre.
passa, e ao mar, e ao vento imolo o que na areia escrevo. Subida à escadaria dos poetas, que antes conduzia a reais passos de rondós e redondias. No limiar do sono, sondo a noite, e só depois a luz mais natural na lâmpada que na lua ou dia luz solar. Um momento. Necessito caminhar, voar aos vários ventos desse ameaçado tempo, sentir a sedução das grandes capitais e meu vibrátil pulso de poeta, ser sinistro e siniestro, astro canhestro. Ao dia interminável, como os dias de fins de junho, finalmente arranco a palavra pedra, perda do coração, no poema essa feira de férias de emoção. À vida devo uma gramática da dor. Sacrifiquei a paz a duas, quando muito 3 palavras. Nada é menos poético do que a poesia. Sou sono e solidão, e durmo só a minha melhor vida. E o poema é coisa insípida, inodora, morta na praia a índole aquática, da emoção que na palavra tem a pedra, sinuoso e sensível como um sentimento. Eu tive à vista a vida e vi-a evaporar-se. Nem só de mar é feita a minha praia, a vaga que vem vindo enquanto viva e que fica na página na forma de palavra fotográfica de coisas e condição de paz de pensamentos. Pedra a pedra construo o meu poema, e é nele que dos dias me defendo. Nada sei de emoções, manipulo morfemas e nas cidades sinto a solidão do campo. Humano, mesmo se demasiado humano, não peço ou posso o privilégio de poetas, e desconheço a carne cerebral de que careço nos sonhos que me semeiam as semanas, cingidas de cidades sossegadas, onde só o silêncio é soberano. A arte dou o que devia à vida, vida que vai por mim contaminada, vida do largo, da areia e do vento. Tenho uma dor chamada Portugal, país defunto, talvez unto para as nações vivas. Portugal, meu país de desistentes, terra mordida por Soares do Reis, por Antero, Camilo ou Trindade Coelho, suicidou-se nestes homens o país, um país de província, Portugal. A vida não merece, nem dela nos livremos. Há mais céu que o céu que se contém entre a margem astral do Minho e Cabo de Santa Maria. Enche-se o peito de ar noutros países, onde fora nós, em nós buscamos Portugal. Longe do desgastante dia português, falhámos também ao nobre. Somos uma geração perdida, uma lua amarela e tíbia amordaçada, na noite de um país retrógrado e agrário. Saia das nossas mãos inúmeras, se não a revolução, uma atitude ou maldição, ou de contrário, a demissão da qualidade do país. Epopeia do povo por evitar. Era o poema para o despedido Antero, e o herculano reformado pensaria o mesmo. Em vez de renegar a nacionalidade, não será melhor sondar o insondável oceano que separa homens privados da sua condição de portugueses, por décadas sovados, humilhados, arrasados, esquadrinhados, quartejados, reduzidos a bocados, dos 16.000 assassinados da comuna? Tudo é alegre, triste, como é Lisboa. Se
cidade de Pessoa e Cesário, tudo é tão desgraçado como ter nascido amigos meus e de ano em Portugal. País que só existe no pensamento, país morto no mar ou na memória, ou mesmo mais na história, obra daqueles que só fora de cá o encontraram, que mulheres e terras o povoaram e que nunca voltaram, porque eram portugueses. Interno e externamente ameaçado, disposto a dar à arte nunca menos que ao amor, procura algures um país encantado, pois por resto talvez um Portugal interior, num rosto de mulher subitamente projetado, rosto resplandecente e avassalador. Poema para a Catarina. Não sei se há aqui alguma Catarina, mas poderia encarnar a personagem. É filha do Rui Belo, filha mais jovem. É de levar-te, filha, a conhecer a neve. Tu sabes do sol e das marés, mas nunca repousaste os teus pequenos pés na alvura que só longe em ti ouve. Tinha estado na morte e não pudera aguentar tamanha solidão, mas depois tive a companhia de um vão e tu has de vir, filha, como a primavera. E o deslumbrante resplendor da alegria, tua fidelidade eterna à vida já não permitirão tua partida quando raiar fatal o novo dia. As barcas, carregadas por rosas, virão perto daquela pura voz, abandonada pelos meus longínquos avós, em lagoas profundas, perigosas. Não me afeta o mínimo cuidado. Sinto vertical, sinto-me forte, embora leve em mim até à morte a cabeça de um príncipe. Aquelas madrugadas primitivas, eu segregava um secreto pranto, vizinho da alegria, enquanto, pelos dias, tu ias de mãos vivas. O costume da minha solidão é ver pelas janelas as oliveiras, que de todas as árvores foram as primeiras que tocaram o meu jovem coração. Purificado pelo tempo estou, um tempo de feroz esquecimento. Vem, minha filha, vem neste momento em que eu liberto ao teu encontro vou. Recordo-me do teu cabelo de chuva, quando caminhavas ágil e ladina pelos desfiladeiros da colina nessa distante região da uva. Minha paixão viril, serena pelos ritos, seja que na minha companhia tu sejas imolada à alegria, na surda região alheia aos gritos. Não olhes o meu rosto devastado pela idade. A vida para mim é como se chovesse, mas se viesses, seria como se me acontecesse cantar contigo a perene mocidade. O tempo em que viesses seria um tempo vertebrado, um tempo inteiro, e não meras palavras arrancadas ao tinteiro e alinhadas em fugaz caligrafia. Viesses tu que a tua vinda afastaria todos os meus cuidados transhumantes, e para sempre alegre viveria os meus dias infantes já distantes. A solução da solidão compartilhada, onde vejo o meu mais profundo mundo, seria a solução ampla e sem fundo, oposta sem resposta ao meu país do nada. Com a velocidade do ouvido, seria só tu vires e lutares, e por mim, de olhos enormes e crepusculares, serias querido ou sofrido. Volta com os primeiros anjos de dezembro, num vasto laranjal eu quero amar-te, e então a tua vida há de ser a minha arte, e o teu vulto a única coisa que eu lembro. O passado é mentira, digo eu, sensível ao esplendor do meio-dia, e sob a árvore plena de alegria, o mínimo cuidado
cuidados como o seu, ao grande peso de tanto passado, com a insônia da dúvida na testa, basta a tua presença que protesta e todo eu me sinto renovado. Epílogo. À memória do Rui Belo, Eugênio de Andrade, 1978. Provavelmente já te encontrarás à vontade entre os anjos e com esse sorriso onde a infância tomava sempre o comboio para as férias grandes. Já terás feito amigos sem saudades dos dias onde passaste quase anónimo e leve como o vento da praia e a rapariga de Cambridge, que não deu por ti. Ou se deu, era de Vila do Conde. A morte, como a sede, sempre te foi próxima. Sempre havia ao teu lado em cada encontro nosso. Ela aí estava, pouco distraída, é certo, mas estava como estava o mar, a alegria, ou a chuva nos versos da juventude. Só não esperava vê-la tão cedo assim, na quarta página de um jornal trazido pelo vento, neste agosto de Caldelas, no calor do meio-dia, jornal onde na primeira página também vinha a promoção do militar general, ou talvez 2 ou 3 ou 4, já não sei. Isto de militares está a distingui-los, feitos em forma como o galo de Barcelos, igualmente bravos, igualmente inúteis, de paciente de pulo melancólico pelas ruas, a saudade e a cifres do império, e tão inimigos, todos eles daquela festa que em ti, em mim e nas dunas principia. Consola-me ao menos a ideia de não te haverem deixado em paz, de te haverem deixado em paz na morte. Ninguém na Assembleia da República fingiu que te dera os versos. Ninguém cheio de piedade por si próprio propôs funerais nacionais ou um título póstumo te quis fazer visconde, cavaleiro, comentador, qualquer coisa assim para extremar os campos. Eles não deram por ti. E a culpa é tua. Foste sempre discreto, até mesmo na morte. Não mandaste a merda ao país, nem nenhum ministro. Não chateaste ninguém, nem a tua lavandeira. E foste entrar numa aldeia que não sei onde fica. Mas seja onde ficar, será a tua. Agrada que assim fosse. E agora, que começaste a fazer corpo com a terra, a única evidência é crescer no nosso lado. Então, obrigado. Foi uma bela sessão. Obrigado a David. Obrigado ao Eduardo. Obrigado à Francisca. Conheço-a de algum lado. Obrigado ao José Baião. Tenho sempre medo de dizer o José. José mete medo. O José não mete. O João é que... O João é que é. Então, vamos ter 10